Um tremendo resgate. O povo de Deus tinha desobedecido. Então Deus permitiu que fossem levados cativos por seus inimigos. Jerusalém foi destruída e muitos judeus foram feitos escravos na Babilônia. Daniel foi um dos judeus levados à Babilônia. Ele confiava em Deus e orava 3 vezes por dia. Deus abençoou a Daniel e ele se tornou um líder poderoso naquele país. Alguns líderes ficaram com inveja de Daniel. Então fizeram uma nova lei. As pessoas só poderiam orar ao rei Dario. Quem desobedecesse seria jogado dentro de uma cova com leões. O rei concordou. Deus abençoou Daniel e fez dele um poderoso líder na Babilônia. Verdadeiro ou falso? Daniel continuou a orar somente a Deus e acabou preso. Dario ficou triste, pois gostava de Daniel. O rei percebeu que havia sido enganado, mas não podia mudar a lei. Daniel foi jogado aos leões. Os leões rugiram e foram lentamente até Daniel. Então, um anjo chegou. Foi Deus que o enviou. O anjo fechou a boca dos leões. Daniel passou a noite lá e nada de mal lhe aconteceu. Daniel foi preso e jogado na cova dos leões por ter orado a Deus? Ao amanhecer, o rei Dario correu para ver se Daniel estava vivo. Deus enviou um anjo para me salvar, disse Daniel. O rei ficou muito alegre e mandou tirar Daniel da cova. Thank you.
Então, o rei Dario ordenou que os inimigos de Daniel fossem jogados na cova. Os leões os devoraram. O rei Dario ordenou que todos em seu reino honrassem o Deus vivo e poderoso de Daniel. Quando Daniel foi lançado na cova, o anjo de Deus o protegeu de que tipo de animal?